Chegamos a Sintra, um dos lugares mais visitados em todo Portugal, com o seu castelo, com o seu palácio. Vamos viajar muito na história, porque afinal, assim é Portugal. Agora nós estamos próximos no emblemático Castelo Palácio de Sintra. Mas quem vai falar tudo sobre o palácio, o castelo e onde nós estamos é a guia Teresa, que hoje vai estar conosco. Primeiro, muito obrigado e queria que você passasse um pouco da experiência que nós estamos tendo com a Lusa Nova no dia de hoje. Claro, bom, já é um dia super rico em visitas. Nós saímos de Lisboa, viemos a Sintra, vamos terminar o dia em Lisboa novamente e agora estamos a ter um pouco de tempo livre também para conhecer os lugares mais emblemáticos de Sintra. Temos mesmo aqui atrás o Palácio da Vila, o nosso palácio mais antigo em Portugal, é um palácio medieval. Portanto, começou especialmente na época do Rei Dom Dinis a ser mais remodelado, teve muitas fases de construção, até à época do Rei Dom Manuel, portanto, o tão famoso Rei Dom Manuel, que enviou Vasco da Gama para chegar na Índia, teve a sorte de ter o Pedro Álvares Cabral a descobrir o Brasil e terá recebido as duas notícias das chegadas dos navegadores quando frequentava aqui o Palácio de Verão em Sintra. Portanto, é um lugar, sem dúvida, cheio de história. Estamos também mesmo do lado do Castelo dos Mouros, que fica mesmo lá no cimo da Serra de Sintra e que faz aqui este paralelo, não é, entre o palácio e o castelo, que fica lá no cimo da floresta, que já foi plantada no século XIX, na época do Rei Dom Fernando e da Dona Maria da Glória. Portanto, é, sem dúvida, uma cidade emblemática, pertinho da capital. Eu estava ouvindo alguns curiosos do grupo do Brasil perguntando pelo tal de periquita. Não é o vinho, não, né? Não, não é o vinho. A periquita é um nome que nós conseguimos encontrar em algumas especialidades em Portugal. Temos o vinho do José Maria da Fonseca, que é a periquita, mas temos também uma confeitaria, portanto uma pastelaria muito famosa, que cria as famosas queijadas de Sintra e os travesseiros de Sintra. Portanto, ambos são especialidades da periquita de Sintra. Vamos visitar agora a famosa periquita, essa casa que tem os doces deliciosos, né? É a antiga fábrica de queijos e travesseiros e tem muita história. Venha conosco, afinal, assim é Portugal em Sintra. Primeiramente, por que esse nome que já vem desde 1862? Esta casa é periquita porque quem fundou esta casa foi a minha trisavó. Isto tem sido família, tem passado da minha trisavó para a minha bisavó, da minha bisavó para a minha avó, da minha avó para o meu pai, que foi a minha mãe que ficou à frente do negócio, que infelizmente o meu pai em 2000 faleceu. E agora, eu e o meu irmão, como está doente, sou eu que estou a gerir a periquita. E periquita é um nome engraçado, porque eu sei que tem uma brincadeira no Brasil, o que quer dizer periquita, mas aqui, foi aqui o rei, daqui o rei Dom Carlos, que pôs este nome à minha trisavó. Porquê? Porque era uma pessoa muito pequenina e, ele chamava-lhe periquita. E por aí, o nome de periquita, na altura, era uma padaria. Depois passou a uma pastelaria. A doçaria portuguesa é famosa em todo o mundo. Nessa nossa temporada, nós temos percorrido Portugal de norte a sul e temos visto até festivais, não é? Sobre esse ex-libre de vocês. Como você vê esse momento? É sempre bom chegar a qualquer parte e falarem-nos dos travesseiros e falarem da periquita. Na realidade só estamos sediados aqui em Sintra, mas a verdade é que em todo, tanto Portugal como no estrangeiro, nos conhecem e isso é muito bom e é bom estarmos e pelo menos olharem para o nosso produto como um produto diferente. Então agora fale sobre os dois vossos ex-libres, de Sintra e de Portugal, é claro. É assim, são diferentes, há a queijada e o travesseiro, a queijada de Sintra e o travesseiro é marca registada da periquita.
Ambos eu acho que são diferentes, se calhar mais doce do que o outro. Há pessoas que gostam, preferem mais a queijada, outras preferem mais o travesseiro. Acho que são bastante diferentes, uma é de massa folhada, bastante, com um doce bastante especial. A queijada tem o seu encanto, pela, é pequenina, mas acho que está na quantidade certa, não sobe a queijo propriamente, porque tem aqui um toque também de canela, que eu acho que é bastante saboroso. Dos deuses! Ainda bem! Esse folhado não é muito grande, não? É assim, na realidade, para os mais golosos, acho que conseguem comer mais do que um. Por isso, acho que ainda assim, acho que para os golosos a quantidade deveria de ser maior, não é? Ainda assim, muitas das vezes fazemos mini travesseiros até para algumas festas de anos, que acaba por ser umas miniaturas e uma quantidade ainda um pouco mais pequena, para as pessoas conseguirem provar. Realmente, é delicioso. E com relação ao guloso, é o apresentador e o diretor que vai editar esse programa. Boa. Ainda bem. Sempre com som de Amália, vamos percorrer essas ruas aqui de Sintra, já com mais comprinhas, já lá. Já tô levando periquita para casa. Assim é Portugal. Mais uma dica para você aqui em Sintra é visitar a Igreja de São Martinho. Venha conosco. Um pouquinho da história dessa beleza que nós estamos vendo. A Igreja de São Martinho foi construída no século XII por ordem do nosso primeiro rei, Dom Afonso Henriques, que depois de expulsar os mouros que viviam no Castelo dos Mouros, aqui assim neste monte em frente à vila, encontrou em Sintra muitos católicos que, mesmo durante a ocupação dos muçulmanos, não se converteram à religião muçulmana, mantiveram-se católicos. Então o rei entendeu que havia condições para mandar construir 4 igrejas, e foram elas a Igreja de São Pedro de Canafarim, que está dentro das muralhas do Castelo dos Mouros, a Igreja de São Miguel, a Igreja de Santa Maria e a Igreja de São Martinho, que está aqui no centro da vila, onde está situado um museu que todos podem visitar gratuitamente. E nós celebramos o dia de São Martinho, portanto, no dia 11 de novembro, quando a missa agora é só ao domingo, às 19 horas, e as portas principais da frente da igreja são abertas, e nós fazemos depois da missa uma festa para comemorar o São Martinho com água pé, que é um vinho novo, em novembro, e com a castanha assada. E assim festejamos o São Martinho anualmente, no dia 11 de novembro. Linda história aqui de São Martinho, com este monumento, com esta igreja, com esta relíquia que deverá ser visitada quando você estiver em Sintra. Assim é Portugal.